Olha aí, galera, tudo bem com vocês? Sou o professor Eliese, da Escola Inês de Mendonça Maroja, tá? Gostaria de mandar um abraço a todos os alunos da Rede Municipal de Ensino, tá ok? Mas, antes de começarmos nossa aula, preste bem atenção como é que ela está organizada. Olha esse slide aí, pessoal. Nossa aula está organizada da seguinte forma. Nós temos o componente curricular, nós temos a unidade temática e nós temos objeto de conhecimento. Objeto de conhecimento é múltiplos e divisores de um número natural, números primos e número composto, ok? Aqui, por exemplo, nós temos três habilidades, tá? Uma habilidade do quarto ano e duas habilidades do quinto ano. Vem para cá, pessoal, olha aí. Antes de nós começarmos nossa aula propriamente dito, eu gostaria de lembrar para vocês que na última aula nós trabalhamos números fracionários, vocês se lembram? Só que os números fracionários em operações de adição e subtração, nós não trabalhamos número fracionário de denominadores diferentes. Nós trabalhamos de denominadores iguais. Por quê? Porque nós precisamos trabalhar o MMC, o menor múltiplo comum. Na aula de hoje, nós vamos trabalhar esse assunto, tá ok? Preste atenção, olha esse slide aí, pessoal. Aqui, por exemplo, nós temos essas imagens, preste atenção. São seis bolas, dividido por um. Aqui, essa outra imagem, pirulitos, dividido por dois. Essa outra imagem aqui, olha, cachorro, dividido por três. Aqui, essa outra imagem, balões, né? Vocês perceberam aí que aqui são imagens com seis elementos, ok? O que quer dizer isso para nós? Quer dizer isso aqui, pessoal. Que o número 1, o número 2 e o número 6, olha, 1, 2, 3 e 6... são divisores de quê? São divisores de 6. Então, divisor de um número é aquele que divide sem deixar resto, pessoal. Indicamos o conjunto de divisores de 6, que é 6, ok? Dê uma olhada para mim. Olha aí, pessoal. Para que haja um divisor de um número, ele não tem que deixar resto. Então, quando você for fazer uma operação de divisão, e nessa divisão o seu divisor, ao dividir o dividendo, não deixar resto, significa dizer que nós estamos diante do quê? Estamos diante do divisor desse número, tá ok? Vamos lá, vamos continuar um pouquinho aí, olha aí. Agora, nós vamos trabalhar, tá? O número natural tem uma quantidade finita de divisores, isto é, podemos contar a quantidade desses divisores. Olha lá, aqui, por exemplo, divisores de 10, divisor de 16, estão vendo aqui 16? Ah, diz o seguinte, o número 10 tem 4 divisores e o número 16 tem 5 divisores. Olha lá, número 10 tem 1, 2, 5, 5 divisores aqui e o número 16 tem 1, 2, 4, 8, 16. Tem quanto? 4 divisores. Aqui, e aí, qual é o maior divisor de um número? Presta atenção, o maior divisor de um número... é ele mesmo, neste caso aí, 15 dividido por 15 é igual a 1, não é verdade? Então, 15 é o maior divisor de 15. Agora, qual é o menor divisor de um número, pessoal? O menor divisor de um número é 1, por exemplo. Se você for dividir 15 aqui, dividindo 15 por 15, dá 15, ok? Então, pessoal, logo, o menor divisor de 15 é 1. Então, pessoal, o número 1... é divisor de todos os números naturais. O número 1 é divisor de 0, de 1, de 2, de 3 e de 4. Tudo bem? Então vem para cá, pessoal. Olha aí. Vocês perceberam que na divisão de números, nós temos o maior divisor de um número e o menor divisor de um número, ok? Nós percebemos que o maior divisor de um número é ele mesmo. Neste caso, 15 dividido por 15 dá 1. Então é o maior divisor de um número é ele mesmo. E o menor divisor desse número, é 1, tá ok? Vamos continuar lá, pessoal. Olha aí. O máximo divisor comum de um número. Qual é o máximo divisor ou maior divisor comum dos números? 12 e 18. Para responder essa pergunta, precisamos achar o divisor de 12 e o divisor de 18. Estão vendo lá? Então, os divisores de 18, de 12, são esses aqui. E os divisores de 18 são os de baixo. A interseção dos divisores 12 com os divisores 18, ou seja, o conjunto dos divisores comum. Vamos ver lá.
Olha aqui. Divisores de 18, de 12, divisor de 18 é igual a 1, a 2, a 3 e a 6. Olha aí, pessoal. Aqui eu tenho os divisores de 12, os divisores de 18, tá? Vocês estão vendo aqui dentro desse conjunto aqui é o quê? São os divisores de 12, são os divisores de 18, ou seja, os números que podem dividir o 12 e o 18, tá? Eu quero saber qual desses números são comuns, ou seja, pode ao mesmo dividir o 12 como dividir o 18. Olha lá o que é comum. São esses aí, olha. 1, 2, 3 e 6. Então, pessoal, feito isso, procuramos no conjunto qual é o maior número ali existente. Isto é, o maior divisor comum dos dois números. No caso aí, pessoal, o maior divisor comum de 12 e 18 é 6. Esse aqui, olha, é maior dos divisores comuns. Então, o maior divisor de 12 e 18 é 6. Pra cá, pessoal. Como vocês viram, é muito fácil, né, galera? É muito fácil nós identificarmos o maior divisor de um número. Basta nós dividirmos esses números e, a partir daí, nós identificarmos qual dos divisores é maior, tá ok? Mas vamos dar continuidade aí. Olha, aqui, por exemplo, divisores de 30, divisores de 45. Os divisores de 30 são esses aqui. E de 45 são esses aqui. Olha aí. Aqui tem um conjunto de divisores de 30 e o conjunto de divisores de 45. Tá dando para entender? Então, por exemplo, e qual é os divisores comuns dos números? São esses aqui, olha. 1, 3, 5 e 15. Porque, por exemplo, aqui, olha. 1 não é divisor de 30? Não é divisor de 45? O 3 aqui não é divisor de 30? Não é divisor de 45? O 15 aqui não é de 30, não é também de 45, então esses aqui são comuns a 30 e 45. A minha pergunta é, quais são os divisores comuns de 30 e 45? Olha lá, pessoal, os comuns são esses aí, ó. São todos eles são comuns. E a outra pergunta, qual é o maior divisor comum de 30 e 45? Eu quero saber desses aqui, qual é o maior de 30 e 45? O maior é esse aí, olha aí, galera, tá pai d'égua, né? O maior, olha aí, é o 15, né, moçada? O 15 é o divisor comum dos dois números. O maior divisor comum dos dois números, do 30 e 45. Vem pra cá, pessoal. Então, acho que deu pra entender, né? Pra identificar qual é o maior divisor comum dos números, tá ok? Agora, pessoal, vamos trabalhar pra vocês algum critério de divisibilidade. Olha lá o nosso slide aí, pessoal. Aqui, por exemplo, sabemos que um número é divisível por outro quando a divisão é exata. Ou seja, toda vez que eu quiser dividir um número pelo outro e se ela for exata, significa dizer que esse número é divisível por esse número. No caso aí, olha aí, 30 é divisível por 5. Bora ver esse outro número. Divisibilidade por 2. Um número é divisível por 2 quando é par. Então, todos os números pares são divisíveis por 2. Olha aí. 38, 40, 68, 76. São divisíveis por 2, porque são números pares. Olha aí, pessoal. Os números 77, 85, 43 e 97 não são divisíveis por 2, porque não são números pares. Então, isso é um critério. Outro critério aí, olha, divisibilidade por 3. O número é divisível por 3 quando a soma dos valores absoluto, presta atenção, valores absoluto de seus algarismos é divisível por 3. Bora ver esses exemplos aí, olha. O número 312 é divisível por 3 porque a soma dos valores absolutos de seus algarismos, no caso aí, olha, desses valores aqui, 3 mais 1 mais 2 é igual a 6, portanto, é divisível por 3. Agora, esse exemplo lá embaixo. 712 não é divisível por 3. Por quê? Porque a soma desses algarismos aqui, olha. 7 mais 1 mais 2 é igual a 10. E 10 não é divisível por 3, ok? Continuando aí. Olha esse outro slide aí, pessoal. Divisibilidade por 5. O número é divisível por 5
quando termina em 0 ou 5. Olha o exemplo aí. O número 3.780 é divisível por 5, porque termina no 0. O número 4.645 é divisível por 5, porque termina no 5. Agora, esse número lá, olha, 3.478, não é divisível por 5, porque não termina em 0 e também, ou não termina no 5. Bora ver agora o critério de divisibilidade por 10. Aí, pessoal, o número é divisível por 10 quando termina o quê? Em 0. O número 370 é divisível por 10 porque termina em 0. Agora, esse número lá, pessoal, 145, não é divisível por 10 porque não termina em 0. Ok, pessoal? Venha para cá. Olha aí. Vocês perceberam que esse critério de divisibilidade, ele serve para quê? Ele serve para nos ajudar, né, galera? Para prestar atenção, nos ajuda. Quando eu perceber que os números, ao terminar em 5, os números, para ser divisível por 3, os valores absolutos, ao somar, tem que possibilitar a divisão por 3, entendeu? Então, preste atenção nesse critério aí, que vai facilitar o seu dia a dia em sala de aula, vai facilitar seu trabalho quando você fizer uma conta de matemática, galera. Preste atenção. Agora, vamos dar continuidade aí. Números primos. Ok, pessoal? São aqueles que possuem apenas dois divisores. O número 1 e o próprio número. Dois divisores, galera. Os números compostos são aqueles que possuem mais de dois divisores. Aí já tem uma diferença, galera. Olha aí. Tem uma diferença. O número primo, ele tem apenas dois divisores, galera. Que é um e ele mesmo. Já o composto, ele apresenta mais de dois divisores. Tá dando para entender? Então, bora continuar lá. Aqui, por exemplo. Observe que o conjunto de divisores em azul possui apenas dois elementos. Vamos ver lá. Aqui, ó. Divisores de 10, divisores de 1, de 2, de 4, de 5. Aqui, por exemplo, percebemos que aqui apresenta apenas dois divisores. Aqui, de 5, dois divisores. Então, nesse caso aí, olha, 2 e 5 são números primos. 0, 1 e 4 não são números primos. Significa dizer que não são divisíveis apenas por dois números. Apresenta outros mais divisores, ok? Observação importante aí, pessoal. O conjunto de números primos é infinito. Ou seja, os números primos, eles são infinitos. E quais são os números primos? É aquele que tem apenas dois divisores. Divide por um ou por ele mesmo, tudo bem? Continuando aí, pessoal. Para facilitar essa nossa análise aí, eu construí uma tabela. A tabela tem 50 algarismos, que vem do número 1 ao número 50. Olha essa pergunta aí. Não são números primos quando terminados em 2, 4, 6, 8 e 0. Ou seja, quando terminado em 2, 4, 6, 8 e 0, não são primos. Bora ver lá quais são esses números que não são primos. Olha aí, 12 não é primo. Bora ver os outros. Terminado em 4, também não é primo. Terminado em 6, também não é primo. Terminado em 8, também não é primo. Terminado em 10, não são primos. Ainda não acabou ainda, né? Bora ver mais outros números lá. Outra pergunta. Número maior que 5 e terminado em 5, não são primos. Repetindo de novo. Número maior que 5 e terminado em 5, não são primos. Bora ver lá, pessoal. Aqui, olha aí. 15, 25, 35, eles são maiores que 5 e, né, e terminam em 5. Nesse caso também, eles não são primos. Bora ver outra pergunta. Se for ímpar, talvez seja primo. Olha só. Se for ímpar, significa dizer que os números primos pode ser ímpar também, mas não todos. Bora ver lá quais são os números primos? Aqui, por exemplo, 11 são números primos. São números primos. É número primo. Números primos. Números primos. Vocês estão entendendo? Esses não são ímpares? São primos. Por que são primos? Porque eles são divisíveis por dois números, neste caso, por um e por ele mesmo.
Como diz aqui, ó, número primo são divisíveis por 1 ou por ele mesmo. Qual é o número? Ah, o número 2. Olha lá, galera. O número 2, vocês perceberam que é o único número par que é primo, pessoal. Preste bem atenção. Todos os números pares não são primos. Já o 2 é o único número par que é primo. Tá ok? Então, continuando lá, pessoal. Números ímpares não primos. Números ímpares não primos. São esses aí, ó. Estão vendo? Percebendo? Olha aí. Esses números ímpares não primos. Então, para concluir aí, verificamos que 11, 31, 41, 2, 3, 13, 23, 43, 5, 7, 17, 37, 47, 19, 29 são números primos. Vem para cá, galera. Então, pessoal, vocês perceberam. É importante que vocês saibam que para ser número primo, tem que ser divisível por dois números. Por um ou por ele mesmo, tá ok? Vamos para lá, galera. Continuando. Agora, vamos ver os múltiplos de um número. Neste caso aqui, 3 vezes 0 é 0. Então, 0 é múltiplo de 3. 3 é múltiplo de 3. 6 é múltiplo de 3. 9 é múltiplo de 3. E 12 é múltiplo de 3. Continuando aí. Significa dizer que os múltiplos de 3 são 0, 3, 9, 6, 9 e 12. Muito bem, galera. Olha aí. Então, todo número é múltiplo de si mesmo e de 1. A outra definição. O número possui infinitos múltiplos. Aí, pessoal, venha para cá. Vocês perceberam que nos divisores, eu posso contar os divisores de um número. Ou seja, eles são finitos. Já nos múltiplos, não. Eles são infinitos. Tá ok? Bora lá. Então, pessoal, aqui o zero é múltiplo de todos os números. Multiplicando dois números naturais, encontramos um múltiplo desses números. Olha aí, pessoal, essa multiplicação aí. 7 vezes 5 é 35. 35 é múltiplo de 7. 35 é múltiplo de 5. Múltiplo de um número natural é o produto desse número por outro número natural. Então, pressão, o conceito de um múltiplo é esse. Para nós identificarmos o múltiplo de um número natural, é o quê? É o produto da multiplicação desse número. Entendeu? Então, múltiplo de um número é a multiplicação desse número natural. Ok, pessoal? Bora lá. Agora, pessoal, vamos ver o MMC, que é o menor múltiplo comum. Tá ok? Então, neste caso aí, é o menor múltiplo comum. Então, olha lá, pessoal. Aqui eu tenho qual o mínimo ou menor múltiplo comum de 6 e 9. Para responder essa pergunta, precisamos achar o múltiplo comum. Neste caso aí, o conjunto dos múltiplos de 6 e 9 é esse aí, pessoal. Olha aqui, os múltiplos de 6 e 9. Neste caso aqui, 6 vezes 0 é 0, 6 vezes 1 é 1. Então, esses aqui são múltiplos de 6. Esses aqui são múltiplos de 9. Muito bem. Aqui, pessoal, então, os múltiplos comuns de 6 e 9 é o quê? 0, 18 e 36. Muito bem. Agora, feito isso, procuramos no conjunto interseção qual o menor número ali existente. Ou seja, o mínimo múltiplo comum de 6 e 9, desprezando-se o zero. Nesse caso, o mínimo múltiplo comum é 18. Então, o MMC de 6 e 9 é igual a 18, porque ó, esse aqui é o mínimo, não é verdade? É o mínimo, nós vamos desconsiderar o zero. Ok, pessoal? Olha lá. Então, percebemos que para nós identificarmos o menor múltiplo comum de um número, basta eu fazer a multiplicação e identificar esse múltiplo comum, tá ok? Então, vamos ver de forma prática. Dê uma olhada aí, pessoal. Como é que a gente pode achar o MMC? Coloca-se os números 6, 8 e 12, um ao lado do outro, e faz-se traço na vertical à direita do número. Olha lá.
Não coloquei? Não fiz o traço? Depois, eu vou dividir os números dados, que são esses aqui, um por um, pelos números primos. E coloque-se o resultado embaixo, bem aqui embaixo, de cada um deles. Repete-se o número que não for divisível pelo número primo colocado à direita do traço. Então, bora fazer essa divisão aí, olha. 6 divisível por 2 dá 3. 8 por 2 dá 4. 6 por 2 dá 12. Por 6 dá 6. Então, dá 3, 4 e 6. Bora fazer essa outra divisão aí. Então, nesse caso aí, o 3 não dá para dividir, mas o 4 e 6 dá. Então, dá essa divisão aí, olha. 3, 2 e 3. Essa outra divisão dá 3, 1 e 3. Essa outra divisão dá 1, 1, 1. O que é que eu fiz aí, galera? Eu fiz o quê? Eu fiz uma decomposição dos números, tá? E achei os números primos para me poder fazer a divisão desse número. Olha lá, pessoal. Então, continua-se fazer as divisões até que todos os resultados sejam igual a 1, que é esse caso aqui. O MMC será o produto dos números primos encontrado à direita do traço vertical. Então, o produto, pessoal, dos números primos. Vou achar o MMC aqui, ó. Então, eu pego 2 vezes 2 vezes 2 vezes 3, que é igual a 24. Então, o MMC de 6, 8, 12 é igual a 24. Tudo bem, galera? Vem pra cá. Então, pessoal, vocês já acharam, vocês já identificaram, vocês já sabem como achar o menor múltiplo comum de um número, tá ok? E eu mostrei pra vocês de uma forma prática, tá? Vamos lá, pessoal. Mais um exemplo. É uma situação problema aí, pessoal. Tá ok? Essa situação problema, ela é muito clara aí. Ok. Ou seja, nós temos aí o João Carlos, ele contraiu o quê? A Covid-19, tá? Esse vírus aí que tá matando aí milhares de pessoas, ainda tem gente aí que diz que é uma gripinha, vê se pode, né? Ainda tem gente que diz que é uma gripinha. Tá matando mais de 100 mil pessoas no Brasil e diz que é uma gripinha, né? Só se for pra casa dele, porque na minha casa tá pegando, tá? Então, por exemplo, João Carlos contraiu a Covid-19. Seu médico lhe receitou um antibiótico e um antitérmico, sendo que o antibiótico deverá ser tomado de 6 em 6 horas e o antitérmico de 4 em 4 horas. João Carlos tomou-os simultaneamente. Quando voltará a tomar os remédios juntos novamente? Então, pessoal, venha para cá. Vocês perceberam que eu tenho dois remédios, tá? Eu tenho o antibiótico e eu tenho o antitérmico, certo? O antibiótico, ele é tomado de 6 em 6 horas, tá? E o antitérmico é tomado de 4 em 4 horas, tá? O que é que acontece? A minha pergunta diz o seguinte, olha aí. Quando voltará a tomar os remédios juntos novamente? Para isso, pessoal, eu tenho que achar o quê? O menor múltiplo comum desses números, neste caso, de 6 e 4. Eu tenho que achar isso, porque se eu não achar, eu não vou conseguir identificar quando eles vão tomar de novo os remédios juntamente. Porque, olha, o médico receitou o antibiótico, o médico receitou o quê? O antitérmico. Eles tomaram juntamente, ok? Sendo que o antibiótico, tá? Ele é tomado de quê? Diz lá, o antibiótico é tomado de 6 em 6 horas e o antitérmico de 4 em 4 horas. Ok, pessoal? Então, olha aí, como é que a gente tem que achar o MMC? Eu expliquei para você, né? Eu pego os números dados, neste caso o 6 e o 4, e vou decompor esse número. Decompondo esse número. Eu sei que o 6 e o 4 é o quê? São números pares, não é verdade? Compondo esse número e achando o número primo, vou dividir por 2. Olha aí, pessoal, dividindo por 2, não. 6 dividindo por 2, 4 dividido por 2 dá quanto? Dá 3 e 2. Ainda tem número lá? Tem.
Só que tem o 13 e o 12. Então eu vou dividir agora o 2 de novo. Por 2. Tá vendo, pessoal? Dividindo por 2. Nessa divisão vai dar o quê? Vai dar o 3 e o 1. Porque eu não posso dividir 3 por 12. Então eu repito 1 e dou o resultado dessa divisão do 2, que dá 1. Tem o 3 para me dividir aí, não é verdade? Bora dividir por 3. 3 dividido por 3 dá 1. Neste caso, eu vou repetir 1. Olha aí, pessoal. Vocês estão vendo que eu já fiz a decomposição do número, não é verdade? Eu já decompus o número e achei lá o número 1. Quando chegar o número 1, acabou a minha operação da decomposição dos números pelos números primos, tá ok? Mas dê uma olhada lá, pessoal. Olha aí. Aqui, por exemplo, tá? Eu tenho que achar o quê? O menor múltiplo comum do número 6, não é verdade? E 4, tá? Então, 2 vezes 2 é 4. Vezes 3, quanto é que dá? 12, pessoal. Então, o menor múltiplo comum de 6 e 4, que está aqui, ó, 6 e 4, quanto é, pessoal? É 12. Vocês estão dando? Estão entendendo? Então, qual é o meu resultado? O meu resultado é esse aí, olha. Resposta. Tomará antibiótico e antitérmico simultaneamente em 12 horas. Né? É, galera. Só filé, não é verdade? Pai d'égua, né? Tá muito fácil achar o menor múltiplo comum, tá ok? Então, pessoal, eu gostaria de encerrar nossa aula agora nesse momento, tá? De agradecer a vocês que estão aí nos assistindo, de pedir para vocês que vocês continuem assistindo as nossas aulas, tá? Nas próximas aulas que nós vamos estar trabalhando aqui, vai estar trabalhando eu, o professor Eliezer e o professor Eloy, nosso querido professor Eloy, da Rede Municipal de Ensino de Belém, que vai estar trabalhando também junto comigo matemática, tá? Nós vamos estar resolvendo vários problemas de adição, de subtração, de multiplicação e de divisão por números fracionários, tá? Para que vocês possam entender as aulas que nós desenvolvemos. Vamos estar também trabalhando a subtração e adição de números fracionários com denominadores diferentes. Agora vocês vão saber resolver esses problemas. Por quê? Porque eu já trabalhei o MC, tá ok? Então, pessoal, eu espero que todo mundo esteja bem em sua casa. Eu espero que vocês não tenham pego essa gripinha aí. Eu espero que vocês não tenham pego essa gripinha. Porque não é a gripinha não, viu, galera? Não é a gripinha não, tá? Uma gripe que está matando mais de 100 mil pessoas aí não pode ser uma gripinha, tá ok? Então preste muita atenção, não saia da sua casa sem usar máscara, evite as aglomerações de pessoas, tá ok? Se você for sair e comprar o seu açaí, né, comprar lá o seu chá, sei lá, o seu jabá, você use a sua máscara, tá ok? Não saia, não saia, porque é muito perigoso essa gripe, tá? Eu já peguei esse vírus, passei quase 10 dias em casa, com muita febre, dores no peito, na costa, tá? Então eu não aconselho ninguém pegar essa gripe, porque não é uma gripinha não e tá matando muita gente, tá ok? Então, pessoal, eu espero que todo mundo tenha gostado da nossa aula. A nossa aula hoje trabalhou os divisores e os múltiplos comuns. Trabalhamos números primos, trabalhamos números compostos, trabalhamos MDC, trabalhamos MMC, o menor múltiplo comum, tá ok? Então, galera, muito obrigado, espero que todo mundo esteja bom. Agora, pessoal, que vocês assistiram a minha aula, assista a próxima aula aí, ouviu, pessoal? Tem um próximo professor que vai dar aula aí pra vocês, tá? Muito obrigado, galera, até a próxima aula!